Programa Irradiação Infantil. Momento de harmonia e vibração entre pais e filhos. Por um mundo melhor. Acesse www.cavile.com.br. História de hoje: O Dia da Gratidão, por Tamires Machado. O sol nascia devagar na floresta do Tatu, pintando o céu de laranja e dourado. O vento soprava suave, balançando as folhas das árvores e espalhando o cheiro doce das frutas silvestres. Os animais corriam de um lado para o outro, ocupados com os preparativos para a chegada do inverno. No meio da agitação, 3 amigos tiveram uma ideia diferente: celebrar o Dia da Gratidão. A gente podia fazer uma festa para agradecer tudo que temos, sugeriu Bela, a ursa, com um sorriso animado. Boa! Eu posso juntar lenha para fazer uma fogueira bem quentinha, disse Rick, o raposo, já planejando onde iria buscar os galhos mais secos. E eu faço a decoração com flores bem coloridas, completou Kika, a coruja, abrindo as asas de empolgação. E assim, cada um foi cuidar da sua parte. Bela caminhava pela floresta, colhendo frutas suculentas e nozes crocantes. De vez em quando, beliscava uma amora aqui, um punhado de castanha ali. Só para ter certeza de que estão boas, dizia lambendo os lábios. Rick, esperto como sempre, corria entre as árvores recolhendo gravetos e galhos. Às vezes, parava para ajeitar um monte de lenha e admirar sua pilha crescendo. Isso aqui vai dar um fogaréu incrível, falava satisfeito. Kika, lá no alto, voava de galho em galho, pegando as flores mais bonitas para enfeitar a clareira. Com cuidado, trançava guirlandas e as pendurava pelos troncos. Enquanto trabalhavam, foram conversando sobre o que significava a gratidão para cada um. Acho que ser grato é ajudar os amigos e compartilhar o que a gente tem, disse Bela, ajeitando as frutas na cesta. Para mim, é saber que temos um lugar quentinho para morar e comida para comer, disse Rick, empilhando mais lenha. E eu acho que é perceber como a natureza é incrível e generosa com a gente, completou Kika, admirando uma borboleta azul pousando numa das flores. Quando o sol começou a se pôr, tudo estava pronto. A clareira da floresta nunca tinha estado tão bonita. A fogueira brilhava no meio do espaço, espalhando calor e luz. As flores coloridas enfeitavam as árvores, deixando o ar com um perfume gostoso. E a comida estava uma delícia. Tinha frutas, mel, castanhas e um monte de delícias. Os animais começaram a chegar, animados para a festa. Sentaram-se em roda enquanto a fogueira estalava baixinho. Um a um, começaram a falar sobre o que estavam agradecendo. Sou grato pelos meus amigos e por todas as risadas que damos juntos, disse Rick, sacudindo a cauda. Sou grata por essa floresta linda e por tudo que ela nos dá, disse Kika, batendo as asas de leve. Bela olhou para os amigos e sorriu. E eu sou grata porque temos uns aos outros. Isso é o que importa de verdade. Todos concordaram e a festa continuou noite adentro. Teve música, histórias engraçadas e até uma dança ao redor da fogueira. O frio do inverno podia estar chegando, mas ninguém sentia. O calor da amizade deixava tudo mais quentinho. E assim, o Dia da Gratidão virou tradição na floresta do Tatu. Todo ano, quando as folhas começavam a cair, os animais sabiam. Era tempo de agradecer e celebrar juntos. Porque, no fim das contas, felicidade de verdade é dividir bons momentos com quem a gente gosta. Olá, crianças de luz, que em cada lar o amor e a bondade estejam presentes. A história do Dia da Gratidão
nos ensinou lições valiosas sobre gratidão, amizade e a importância de celebrar as pequenas alegrias da vida, cultivando um coração generoso e reconhecendo as bênçãos em nossa vida. Vamos fechar os olhos calmamente, respirar bem fundo e pensar em tudo de bom que temos na vida. Irradiamos gratidão a Deus, nosso Pai do céu, que Ele sinta nossa gratidão pela vida que temos, pela família, pelos amigos, pela escola, pela comida, pelo corpo que nos ajuda a brincar, correr e abraçar. Também vamos irradiar gratidão pelo sol que brilha, pela chuva que molha as plantas, pelos passarinhos, pelas árvores e por todas as coisas lindas que o Senhor criou. Jesus nos ensinou a sermos agradecidos. Ele sempre agradecia antes de partir o pão, antes de ajudar alguém e até quando estava triste. Ele sabia que agradecer faz nosso coração ficar mais leve, mais feliz e mais cheio de amor. Agradecemos também pelos desafios, como quando as coisas não saem como queríamos, porque eles nos ajudam a crescer e a aprender, e sabemos que o Senhor está sempre do nosso lado. Que toda essa gratidão que estamos irradiando vire uma luz bem bonita que sai dos nossos corações e vá tocar o coração de outras pessoas, espalhando amor, paz e alegria por onde chegar. Um beijo no coração e muita gratidão.